Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Bem-vindos à minha oficina. Televisor Sony 42 polegadas. Você está assistindo a sua programação quando de repente o aparelho desliga. Se liga no vídeo, pois esse é o assunto de hoje. Como vocês podem ver, o aparelho está funcionando quando de repente ele desliga. E não há um tempo determinado para que isso ocorra. Eu já deixei o aparelho ligado há algum tempo, contando com a sorte de que o problema ocorreria enquanto eu apresento o vídeo a vocês. Mas, como vocês podem ver, o aparelho ainda está funcionando, o que torna cada vez mais difícil para o técnico identificar um problema como este. Esse aparelho já foi a 3 assistências técnicas, onde nenhuma conseguiu solucionar o problema. A última assistência indicou que o cliente trouxesse aqui para ver se eu conseguiria solucionar. Eu ainda não sei, né? Será que eu vou conseguir? Eu vou abrir o aparelho para efetuar a análise de reparo. Saibam que está por vir seguindo o Instagram do canal alex.eletronica, prévias com fotos e vídeos exclusivos aos quais não são publicados aqui. Claramente isso aqui é uma situação muito complicada, porque o aparelho tem que ficar na bancada em análise durante várias horas. E nenhuma empresa quer perder tempo, pois tempo é dinheiro. Eu vou ter que fazer a análise desse aparelho. Serão 2 análises ao mesmo tempo. Eu vou estar fazendo a aferição de temperatura do processador na placa principal e também verificando a tensão de alimentação para todo o circuito aqui na placa fonte. Então eu vou ter que deixar o aparelho ligado em observação até que ele desligue, e aí sim, né, eu vou constatar alguma coisa, né, para começar a verificar, né, o possível defeito. Para essa observação de análise eu estou usando as 2 sondas de prova, uma fazendo a aferição de alimentação das barras de LEDs, a outra fazendo a aferição da tensão principal antes de passar pelos reguladores de tensão, né, que vão diminuir a tensão e distribuir para a placa principal. E aqui eu estou com o multímetro digital, que vai fazer a aferição de temperatura no dissipador de calor, que é de porcelana, aqui do processador. Tá? Ainda não liguei nada, vou colocar o multímetro em graus Celsius, para verificar a temperatura nesse momento. Está em 28 graus antes de ligar o aparelho. Eu vou ligar o aparelho. Liguei somente a rede, né? E vou ligar nesse momento. Só não vou ficar fazendo a gravação direto, porque isso requer tempo, tá? Assim que eu liguei, já notem que está subindo a temperatura, tá? Temos aqui a aferição. No canal 1, temos a aferição principal, tem 90 watts, né, 90 volts, aliás. E para a alimentação das barras de LEDs, estamos aqui com 157 volts. Tá? E agora eu vou dar um tempo, vou deixar o aparelho ligado para verificar, né, o comportamento. Notem que a temperatura sobe bem rápido, tá? Já está em 34 graus. Eu vou acompanhar e depois eu volto. Bom, nesse momento está em 47 graus, como vocês podem observar. Tá? Vai ser fácil saber o tempo que levou a análise, né, devido à programação. O canal está sintonizado na Globo, né? Nesse momento está passando a Ana Maria Braga. Todo mundo sabe o horário que começa, que termina, então fica muito fácil de identificar. Tá? Mais uma vez eu vou cortar a cena, né? Vou continuar com o aparelho ligado, observando, tá? A temperatura ainda está subindo e vamos deixar ligado aqui para fazer, né, os testes. Eu estou observando também as tensões para ver se elas irão oscilar muito, né, com muita diferença. Se oscilar com muita diferença, pode ser que seja um problema e aí o aparelho esteja desligando, mas tudo requer tempo, né? E aqui eu vou perder muito tempo para analisar esse aparelho. Bom, são exatamente 10h40. Eu estou aguardando o aparelho desligar e até agora nada. Já chegou a 55 graus
ali o dissipador de calor, né, do processador, e até agora o aparelho ainda continua ligado. Se ele não desligar, eu vou ter que verificar a fonte para ver se há soldas frias, né? Vou também verificar os capacitores principais, só temos 5 capacitores grandes, e depois voltar novamente aos testes, porque o aparelho realmente está com um problema intermitente, um problema que é difícil de ser encontrado. Né? Quando vai para a casa do cliente, provavelmente aconteça muitas vezes, mas aqui na assistência não acontece. E eu creio que nas outras assistências também, né? E aí a gente passa por essa situação. Bom, ainda está em análise, vou continuar deixando ele ligado aí até aproximadamente umas 11 horas para verificar. Se até 11 horas ele não desligar, né, e eu não conseguir registrar nada, aí sim eu vou retirar a placa para verificar a fonte. 1.954 mortes em 24 horas, está aqui no nosso telão, quase 2 mil mortes por dia. Os Estados Unidos são o país ainda com o maior número de mortos, mas nós estamos numa... Bom, gente, ó, a TV acabou de desligar, tá? 56 graus, são exatamente 11h16, ela ficou ligada mais de 2 horas, até o multímetro agora desligou. Bom, eu vou ter que verificar, né, a gravação para ver o que houve, né? E mesmo assim eu vou desligar aqui tudo, eu vou retirar a fonte para verificar os capacitores e verificar se tem solda fria, né? Durou muito tempo a TV ligada, esse é o problema que ela vem apresentando. É difícil de encontrar esse tipo de problema. Eu vou fazer, né, as verificações e já volto. Se você ainda não é um inscrito no canal, aproveite para se inscrever nesse momento. Ative o sino de notificações para receber os próximos vídeos. Se está curtindo o conteúdo, não se esqueça de deixar o like, compartilhe e aproveite para deixar seu comentário. Faço os meus trabalhos com muito gosto e dedicação. Quem me conhece sabe que dificilmente eu desisto ao sinal de qualquer complicação. Se você, ao assistir os vídeos do canal, se inspira com os meus trabalhos e a edição, considere apoiar o canal fazendo a sua primeira contribuição. O seu apoio é um incentivo para que eu continue a fazer mais vídeos didáticos com bom conteúdo como este. Do áreas de cultivo. Do lado direito, uma área montanhosa, de natureza preservada. E a primeira imagem da Amazônia que chegou foi esta,
da Reserva Nacional de Vida Silvestre na Amazônia Boliviana. Bom, coloquei o aparelho em observação novamente após ter feito a substituição dos capacitores que estavam alterados na fonte. Eu vou efetuar o teste para que vocês possam observar depois. E também adaptei um cooler em cima do dissipador de calor do processador. Nesse momento o processador está trabalhando a 33 graus Celsius e não passa disso. Então vamos observar se o aparelho vai desligar após ter feito essas adaptações e o reparo, né, a substituição dos capacitores. Acabei de fechar o aparelho, ele não desligou mais, ele ficou ligado desde as 2 da tarde até exatamente 5h45, né, que foi o horário que eu desliguei para começar a fechar. A adaptação do cooler ficou extremamente espetacular, modéstia à parte, ficou como se o aparelho já tivesse vindo com o cooler. Olha aqui, ó, está encostado certinho aqui, a espessura dele foi exatamente a espessura que seria necessária para fechar o aparelho. O aparelho não está prensado, está fechado direitinho, né? Não temos aquelas adaptações grotescas, né, por fora ou feito um buraco. Eu vou ligar o aparelho para que vocês possam observar como ficou silencioso esse cooler. Ó, já está ligado, tá? Standby. Olha aqui. Não sei se vai dar para ouvir, tá? Eu vou filmar com a flash da câmera ligada. Deixa eu pausar aqui. O cooler está adaptado aqui dentro. Está exatamente o tamanho certinho do dissipador de calor do processador. Ficou excelente. Eu vou ligar o aparelho novamente para efetuar um novo teste. Vou deixar ele ligado mais um tempo. Ainda não coloquei antena. Se eu colocar a antena aqui, ele vai começar a falar. Deixa eu colocar aqui, ó. Agora mais do que antes, eu garanto que você vai me entender, vai me perdoar. Você não pode me contar. O aparelho está ligado. Bom dia a todos. Vou ver se a TV continua ligada. Deixei ela ligada de ontem para hoje. Deixa eu virar a câmera aqui. Bom, praticamente a TV ficou ligada de ontem para hoje, ainda está funcionando. Provavelmente eu acho que tenha sido solucionado, né, o problema. O cooler em funcionamento, eu acho que dá para ouvir. Bom, só quem vai dizer se realmente funcionou é o cliente, né? Sabemos que notícia ruim chega rápido. Se a TV continuar funcionando, obviamente o cliente não vai entrar mais em contato. Mais um problema solucionado, espero que com sucesso. Só quem vai dizer é o cliente. O aparelho ficou ligado de ontem até o dia de hoje, né? Temos aqui o programa Bom Dia RJ. E espero que vocês tenham gostado das dicas, gostado aí da adaptação do cooler. Se você gostou, deixe seu comentário, deixe seu like, compartilhe esse vídeo para que outros possam conhecer o meu trabalho. Se não é um inscrito no canal, se inscreva, ative o sino de notificações e até o próximo vídeo. Vou tomar meu café. Você deseja trazer o seu aparelho para reparo? Então se liga na descrição do vídeo, eu deixei um link de localização para que você possa chegar até aqui.